Fala aí pessoal, Adrian aqui e estamos de volta no ISS Pro Evolution Série Master League aqui com o Real Madrid. Esse é o episódio número 29 e né, vamos ver quanto tempo vai demorar. Deixa eu ver aqui, ó, faltam quatro, não, cinco jogadores para a gente completar o time do Real Madrid aqui nessa série de Master League. E nesta temporada a gente está na segunda colocação com 23 pontos, 3 pontos de diferença ali do Arsenal. Partida passada que você pode acompanhar clicando no card aqui em cima, nós vencemos a equipe da Juventus por 2 a 1. A nossa próxima partida será contra o Liverpool. E nós temos aqui 38, mas na verdade 28 pontos. Eu vou trazer mais um jogador aqui. Veja a lista aí dos reservas. E o jogador que eu vou trazer aqui vai ser um dos jogadores, né, dos free agents aqui no jogo, mas na verdade free agents porque ele é um jogador original do time do Real Madrid. Vai ser o Carranca. O Carranca, ele é no lugar do Gobato, né? Ele é 20 pontos, ele custa. E ele é no lugar do Gobato. Então, o Carranca número 18 aqui no time, ele tá como Caronca, né? Mas ele é o Carranca aí, camisa 18 no lugar do Gobato. Então, o Gobato é saindo aqui para entrar o Carranca, camisa 18. Então compramos aqui um jogador, agora sobrando 18, mas na verdade 8 pontos. Então, partida contra o Liverpool fora de casa. Vamos lá. Então vamos à partida contra o Liverpool fora de casa e uma substituição, né? O Hierro não vai jogar. Quem vai jogar no lugar dele vai ser o Carranca, que acabou de entrar, né? Porque o Hierro ele tomou o segundo cartão amarelo na partida passada, então por isso ele está suspenso. Panucci ganhou a bola, vamos lá Panucci, vai fazer o ali para a ponta direita, cruzamento, tentou Seedorf, bate dali de longe, James defende. Defesa ali do goleiro James. Primeira grande chance. Olha só o defende. Cortou a zaga, tirou na trave. Olha o perigo do time do Liverpool, cara. Um descuido da zaga deixar o Owen sozinho. Vai, Vinatovic, ganha a bola. Contra-ataque. Bateu muito alto. Um descuido ali que aconteceu. Contra-ataque do time do Liverpool, depois contra-ataque do time do Real Madrid. Raul, Seedorf. Olha o Vinatovic sem marcação nenhuma. Tentou chute. Defende James de novo. Boa chance. Bola volta pro Real Madrid, ainda para Sávio. Vai fazer o cruzamento por aqui. Vai Anser de cabeça, não deu. Raul, bate daí. De novo, James defendeu. O jogo perigoso, hein? Goleiro tá pegando tudo. Cruzamento ali do Raul. Vamos, Mijatović. A bola bateu na cabeça dele. Chute para frente. Raul ganha essa bola. Toca a bola. Eu apertei o botão, velho. Eu apertei o botão. Olha o que esse jogo faz. Aperta o botão, o negócio não vai. Vamos lá, Roberto Carlos aqui com a bola. Faz o cruzamento. Vamos, Anser, no meio de dois. Raul. Vamos, Raul. Bate de novo, James. O goleiro tá pegando tudo, cara. Todas o goleiro tá pegando. Olha a jogada para ninguém. Vamos, Redondo. Ganha essa bola, mas fica parado, cara. Final do primeiro tempo. A gente jogou bem melhor. O Liverpool aproveitou as cagadas da zaga. Olha, 5 a 5. Vamos tentar aí. Segundo tempo. Então vou ter que apelar com o Yarny no ataque. Olha o último homem aí. Yarny entra no lugar de Seedorf, que desapareceu nesse jogo. Ganhou, Carranca, boa. Carranca passável, Sávio para Anser. Tocou ali para Mijatović. Vamos lá, vamos, Mijatović na trave. Chance ali, era ele o gol ali. Eu apertei para ir um pouquinho para cima, não sei por que que ele não foi. Ganhou Yarn. Olha só, a jogada de perna direita, cruzamento. Olha seu gol, cagada. Meu Deus do céu. Hagen,
Gol contra aqui para o Real Madrid. Cruzamento ali. Boa defesa do James. Mas olha aqui que o zagueirão faz. Zagueiro ou lateral, não sei. Boa jogada ali. Não, boa jogada do Yarny. Mais uma chance de gol ali, cabeçada do Anser, boa defesa do goleiro, mas olha aqui que o goleiro, que o jogador do próprio time faz, 1-0 com gol contra de Hagen. Olha só, Sávio quase ganha essa bola. Cuidado com o Owen, isso o Otto ganha. Agora foi o Redondo que tocou pro Otto, Mijatović. Para Anser, tocou pro Yarny, inverti ele com a posição, James. Boa defesa. Eu inverti o Sávio e o Yarny de posição. Coloquei o Yarny na ponta esquerda no ataque e o Sávio tá como meio campista. Olha o Anser, bateu! Nossa, sofreu uma falta ali também, né? Sofreu falta ali, olha, o goleiro, o cara pegou na perna do Anser, mas nada de dar falta. O Karanka tá muito bom na zaga. E Otto faz a falta no Owen. Toma cuidado pra não fazer aquela jogada da CPU, né? Jogada da CPU é sempre joga na área e faz a cabeçada. Tira dali, boa. Anser. Toca pro Yarny. Isso, Yarny. Vamos lá, Yarny. Olha o Yarny. O Babi corre pra caramba também. Vamos fazer o cruzamento pra Mijatović de novo, cara. Esse goleiro pega tudo. O goleiro tá pegando tudo, graças ao gol contra aí a gente tá ganhando. Olha o cruzamento errado. Sávio conseguiu. Olha só que jogada, vamos Yarny na saída do goleiro. Bom passe do Raul na saída do goleiro, Yarny chuta pra fora. Cuidado, olha o Owen. Olha o Owen, Panucci teve que parar a jogada. Cartão amarelo, Panucci teve que parar a jogada, senão o Owen ia sozinho ali, hein? Berger na cobrança, vai terminar. Vai terminar o jogo. 1-0 com gol contra, olha o Sávio tentou jogar ali. Vamos, tira essa bola daí. Chutou na frente, vamos, joga pro Yarny, ele joga pra trás. De novo, tirou, Panucci termina o jogo. Graças ao gol contra ali. Gol contra, 11 chutes, a gente foi melhor no segundo tempo, né? 11 chutes contra 6, graças ao gol contra ali do Hagen, a gente acabou vencendo. Então com a vitória ganhamos mais 10 pontos, nós vamos para 18, né, em vez de 28. E nós ainda permanecemos na segunda colocação, 3 pontos ainda na frente não, 3 pontos atrás do Arsenal, porque o Arsenal acabou vencendo o Ajax por 1-0. Então ainda continuamos na segunda colocação do campeonato. Goleadores Kluivert com 9 gols e assistências Petit com 8. A próxima partida será contra o próprio Arsenal. Então é um jogo direto ali pela liderança. Vamos ver quanto falta aqui para o campeonato. No próximo episódio a gente vai terminar essa temporada, mas acho que ainda vai ter mais uma temporada, porque não compramos todos os jogadores. Então vamos salvar o jogo aqui, provando que está no hard. Né, provando que está no hard, então ainda não compramos todos os jogadores. Faltam 4 jogadores. Faltam Campo, Fernando Sanz, Ogjenovic e o Sanches, que é o único titular faltando. Então vamos para a partida contra o Arsenal, em casa. Então vamos para a partida contra o Real Madrid. Contra o Real Madrid não, contra o Arsenal, em casa, e vamos tentar vencer. Vamos lá. Nossa, a zaga tá completamente perdida nesse lado, hein? Pelo menos o Otto conseguiu ganhar. Sávio faz o toque, isso, para Seedorf, para frente, para Anser, tentou o passe, demorou demais. Eu apertei o botão, mas o jogo não vai. Ganhou Mijatović, de novo, se aperta o botão, ele não vai. Se aperta o botão, ele não vai, cara. Isso que acontece com esse jogo. Boa, tirou dali. Nossa, ele joga pra lateral, cara, em vez de jogar pra frente. Panucci, vamos cortar aqui. Nossa, passou por todo mundo.
Aí quando ganha não tem ninguém para tocar, né? Aí quando eu toco pro cara certo, ele vai tudo errado. Mijatovic ganhou para Raul. Raul para Sávio. Tocou na frente, vamos lance! Boa jogada. Bom passe no Sávio, Anser na frente. Nossa, dois em cima dele, não era nem eu controlando esse jogador. Bergkamp na cobrança, bateu na barreira. Vamos, Redondo, ganhou o Redondo. Por que que o Sávio voltou? Sávio volta. Olha que jogada do Sávio. Conseguiu recuperar a bola. Vamos, Sávio, cruzamento. Vamos, Mijatovic de cabeça. A gente tá perdendo muita chance nesse jogo. A gente não fez nenhum. A gente fez nenhum gol no episódio de hoje, né? O único gol lá que a gente ganhou de 1-0 do Liverpool foi gol contra. Então a gente não fez um gol hoje. Mais uma falta pro Arsenal. Olha a jogada, tira do Bergkamp. Boa! Nossa, já perdeu fácil o Seedorf. O Seedorf não tá bem no episódio de hoje. Aí, ó. Saiu todo mundo. Redondo. Volante teve que vir pegar a bola. Vamos, Raul, ganha essa bola. Raul ganhou. Anser. Na frente para Mijatovic. Bom passe. Vamos, Mijatovic, faz o gol na trave. Como pode perder tanto gol assim esse time, cara? Seedorf, Raul. Cadê o Roberto Carlos aqui? Roberto Carlos ganha a bola. Conseguiu. Conseguiu ganhar. Cruzamento. Vamos, Anser. Vamos, Seedorf, batida aí. Vamos, Anser. Na sobra ali no rebote, 1-0. Boa. Matou no peito o Seedorf. Bateu ali. Boa defesa do Simon, mas rebateu para frente. Anser só fez ali a cabeçada, 1-0. E final do primeiro tempo. Importante fazer esse gol aí antes do final do primeiro tempo. Ó, 8 chutes contra 1. Um chute só. A gente foi bem melhor, a gente perdeu muito o gol. Vamos lá, segundo tempo. Olha o Roberto Carlos. Parece que o cara correu em cima do Roberto Carlos. O Roberto Carlos pegou fácil a bola. Olha a apelação. Roberto Carlos na sobra, aliança! Mais uma dele, Anser. E os dois gols de rebote. Roberto Carlos ali na apelação. Defesa de cima ali, tirou do zagueiro e fez o gol. Anser, dois gols dele. Mas é tempo que o Anser não fazia vários gols assim numa partida, né? Só fazia um de vez em quando. Ele tava meio apagado ultimamente. Vários jogadores novos no time. E mais uma falta ali para o Arsenal. Cuidado ali, Bergkamp. Cruzamento para Anelka, tira dali. Cuidado com o Bergkamp e escanteio. Pode deixar o Arsenal gostar do jogo. Cruzamento ali de Petit para Bergkamp. Boa defesa do Junior. Acho que até ia para fora essa bola, né? Ia para fora mesmo. Van Wonderen para cobrança ali, tira dali, cuidado Vieira. Boa defesa, agarrou o Junior. Olha o passe para Bergkamp, tranquilo, é Bergkamp contra erro, bateu de longe. Junior tá lá. Cuidado ali de novo, cruzamento. Roberto Carlos de cabeça consegue tirar. Seedorf para Raul. Passa Sávio. Se o Sávio conseguisse passar, dá para tocar para ele. Demorou demais agora que ele passou só. Sofre a falta, Raul. Tem que tocar aqui, né? Roberto Carlos faz o cruzamento. Apertei no fogo. Raul cruz. Nossa, que cruzamento horrível. Redondo, bateu de longe por cima do gol. Pegou de a bola no ar, né? Roberto Carlos passável. Tocou. Nossa, era pra tocar aqui pro Raul e tocou pro Anser, mas deu certo. E sofre mais uma falta. Roberto Carlos vai tocar pro. Nossa, era pra tocar pro Raul aqui, mas deu certo. Sofre mais uma falta. Quanta falta.
Vamos lá, Raul para Mijatović, ninguém. Estava o zagueiro sozinho. Mijatović ganhou, vamos lá, Mijatović, como perdeu esse lance, cara? Como ele perdeu isso, mano? Meu Deus do céu. Olha, Sávio, que pegada. Vamos, Sávio! Fazia tempo que o Sávio não fazia uma jogada boa. 3-0, um jogo direto pela liderança. Sávio ganhou a bola ali do zagueiro, nem mostrou. Sávio bateu de perna direita em cima do goleiro. Aí o goleiro falhou demais esse lance, eu acho. 3-0, boa vitória, talvez empate, talvez pelo saldo de gols a gente vá para a liderança, né? A gente vai empatar com 29 pontos com o Arsenal. Cuidado, nossa! Que lance foi esse? Lance maluco, cuidado ali, Anelka! Olha isso! Uma besteira ali, a zaga depois chutou para... para escanteio. E a Anelka ali só. Anelka e Roberto Carlos, né? Não tem como. Roberto Carlos é baixinho. De vez em quando ele consegue ganhar uma de cabeça. Ganha Seedorf. Pra Anser. Quem é que passa? Ninguém passa. E o Sávio passou agora. Vamos lá, Sávio, cruzamento. Cruzou pra trás. Seedorf passou para Raul, bom passe, na trave, olha, quase a outra besteira do goleiro. Quase outra besteira, final de jogo já, hein? Acréscimos. Final de jogo, boa vitória. Boa vitória, talvez a gente seja líder agora, hein? 14 chutes contra 6. A gente dominou essa partida. Gols, dois gols do Anser e um gol do Sávio. E o gol do Arsenal foi de Anelka com assistência do Van Wonderen. Com a vitória, 12 pontos de 40. Na verdade, 30 pontos nós temos. E nós conseguimos a liderança. 29 pontos empatados com o Arsenal. 9 vitórias, 2 empates e 2 derrotas. Mas ali, os gols feitos ali, ó. Né? Gols feitos e gols tomados, 28 a 13 e 18 contra 7, né? Então ali pelos, não sei se é pelos gols feitos e tal, mas a gente consegue a liderança do campeonato. Goleador Kluivert, goleador com 10 gols e Petit ainda a líder de assistência. A próxima partida é contra o Milan em casa, vai ser Milan e Mônaco, Mônaco de novo, né? Próxima partida então contra o Milan. Vamos salvar o jogo aqui, provando que está no hard, né? Vai terminar mais uma temporada no próximo episódio, né? Não sei se vai dar para comprar. Vai dar para comprar mais um jogador, mas não sei se vai dar para comprar todos os jogadores nessa, nessa temporada. A gente vai ter que começar uma outra temporada. Então é isso. Muito obrigado a você que assistiu até aqui. Não se esqueça de deixar um like, se inscreva no canal para mais vídeos, né? Compartilhe o vídeo porque o YouTube... Opa! YouTube não está notificando, né, apesar de quase 3 mil inscritos no canal, mas só 100 views, então, e às vezes menos que isso, né, o YouTube não está notificando, então compartilhe o vídeo e ative as notificações. Muito obrigado e até mais.